What is that? What's wrong? What is that? Cereal. Young cereal. You are a child. Yeah, but what was all that powder that you put on the cereal? Huh? What was all that powder you put on the cereal? Cocaine. I've never seen anybody put protein powder in cereal? Never. You eat that shit, you need to fucking make it like work the, you know? Everything you eat, it has to have a purpose. You don't eat for pleasure anymore. When you're in bodybuilding fitness, forget eating for pleasure. You don't eat for pleasure. Okay, you add shit on your stuff. Okay, you're gonna eat rice and beans. You put a little bit of glutamine in your beans. Shut the fuck up. Yes, what are you doing? You're gonna eat pasta. You add a little bit of creatine on the sauce. Have you been putting shit in it? You know? That's not funny. You gotta make like the best of our food. So you're gonna eat cereal, you put away protein, why not? It tastes good. You know? 2-in-1, it tastes good and also make you grow. But you're little. Like, really little. I'm not posting shit. Why? I'm not fucking posting shit. Why? Because I'm too little. Ew. Mm. No. Salve, rapaziada, como prometido pra vocês, já tá há muito tempo que eu tô prometendo gravar mais vídeo pra vocês. Então, tô de passagem aqui pra falar que muita coisa vem por aí. Hoje, dia 28 de julho, 11h21. 11h21 da noite, pressa aí pra academia fazer um treino de ombro hoje. Tô voltando aos poucos, tô me recuperando. E tem equipamento novo chegando, vai ficar muito bom, muita coisa pro canal, muito informativo, muito vlog, muita coisa direto daqui pra Havaí. Bom, eu peço pra vocês que fiquem no canal, muito obrigado aos que ainda estão, muito obrigado aos novos que estão chegando. E acompanhem esse treino de ombro, que vai ser gravado com muito carinho pra vocês. A partir de segunda-feira, espero que vocês gostem dessa nova produção que tá vindo pra vocês. Então, eu vou nessa que o pré-treino tá batendo. Fui! Estamos a caminho da academia agora, 11h36 da noite. O treino já começou a fazer efeito. A gente começa a dar aqueles sintomas de coceira já na pele, de calorão, ainda mais que eu tô com esse agasalho. A autoestima tá voltando aos poucos. Ainda não tô, né, 100% comparado ao que eu tava antes, comparado ao que vocês estavam acostumados a ver. Mas acredito que já deu pra dar uma aprimorada boa no shape. O peso, sem dúvida nenhuma, subiu bem também. É, sem ajuda de nenhum tipo de recurso ergogênico, por enquanto. Então acredito que meu shape respondeu bem. É, teve esse esquema de memória muscular. A partir do momento que eu comecei a jogar bastante caloria pra dentro, meu corpo começou a responder bem. É o que eu vou fazer por enquanto. Vou continuar jogando bastante caloria. E a partir do momento que eu ver que meu corpo meio que entalou, deu uma travada, aí a gente começa, né, com os danones mágicos que a galera já conhece. Então é isso aí. Vamos chegar na academia, fazer um treino não muito comprido, fazer um treino mediano aí de tempo, porque também já tá bem tarde.
E eu tô indo especialmente tarde na academia para poder gravar para vocês. E espero que vocês curtam aí, como foi prometido. Logo mais, tem uns equipamentos bons chegando, vocês vão curtir. Valeu, rapaziada. Então, acompanha aí. Vou nessa. Fui. Duas da manhã. Vou pra casa, tomar banho, fazer mais uma refeição. Vou encerrar esse vídeo aqui pra vocês. E antes de acabar, só queria ouvir a opinião de vocês. O que vocês querem ver no canal? Eu adoro ganhar o feedback da galera. Então, eu sei que hoje em dia tem vlogger gravando de tudo. Mas o que vocês querem ouvir sobre, ou ver, ou que estilo de vídeo que vocês curtem, vídeo informativo? Deixe seu comentário aí embaixo. Como eu já falei em outros vídeos, eu tô sempre lendo os comentários. Eu nunca... deixo lá apoiando, eu leio um por um. Então deixa a sua opinião, que eu vou estar aí lendo os comentários de vocês, respondendo se possível. Mas eu quero saber o que vocês querem ver no canal. E segura aí que segunda-feira tá chegando equipamento bala. Eu vou mostrar pra vocês num vlog o equipamento chegando, abrindo os pacotes e tudo. E é mais ou menos isso, eu vou encerrar por aqui. Fiquem com Deus, eu vou nessa. Fui.